dele, do coração dele, o desejo de servir a ti. E mais ainda, o desejo de usar dessa oportunidade para levar a outros o conhecimento do Senhor. Pai, em nome de Jesus, nós pedimos que o Senhor continue dando saúde, paz, alegria a este meu servo. E que ele continue, Deus, cada vez mais. Vive na tua palavra. É a nossa oração, Senhor, em nome de Jesus. Quente, o negócio já tá assando lá. Vamos ficar de pé aí pra gente cantar os arroz.
metade dessas músicas aqui eu escolhi, a outra metade Saul escolheu. Aí a gente preparou o repertório aí. Foi bem assim, gente. Vocês estão alegres? Igual a gente, eu tô alegre demais. Aqui, ó, tem um monte de amigo aqui, querido Leozinho, esse menino aqui abençoado, Guilherme aqui, pessoa querida. Não, vou citar, não, porque senão, né? Meus amigos metaleiros aqui da banda, ó. Metaleiros, esses caras de camisa preta aqui, ó. Tudo gente boa de Deus, tudo crente abençoado. Flavinho, sogro e sogra. Só gente abençoada aqui, só gente boa. Thank you.
Amém. Amém. Vamos lá comer agora. É a segunda bênção.